Então hoje é dia 21 de maio de 2022, nós estamos aqui em Guararema, vamos fazer um pedal pela cidade. Oi, senhor. Oi, bom dia. Aqui pode ir de bicicleta? Não. Não. Bom dia. Bom dia. Tá bom. Obrigado. Tá escrito. Igreja de São Benedito. Agora vamos começar a trilha propriamente dita. Thank you.
Guararema até Luís Carlos. Um lindo de bicicleta, mas às vezes tem que sair dela.